Salve galera, beleza? Eu sou o Leonardo Almeida e esse é o canal Top SC. E nesse vídeo de hoje, eu tenho uma dica bracana para quem tem dificuldade para ler a mensagem no celular. Aí acaba encostando o celular demais em cima do olho e assim aumentando a dificuldade para enxergar e prejudicando a saúde do olho. Então eu fiz esse vídeo pensando em melhorar a qualidade e aumentar a disponibilidade para usar aparelho, porque quando você usa o celular muito em cima do olho, acaba cansando a tua visão e te prejudicando e você acaba deixando o celular do lado para descansar o olho, porque arde muito, porque você acaba colocando o celular muito em cima do olho, você não vai percebendo, mas você vai aproximando o celular cada vez mais em cima do teu olho para você ler a mensagem. Mas antes, eu quero agradecer a todos os inscritos ao meu canal que hoje alcançou a marca de 500 inscritos, que para muitos pode parecer pouco, mas para mim significa muito isso, porque eu não esperava chegar a essa marca em tão pouco tempo. É... se você ainda não é inscrito, se inscreve, mano. Se inscreve porque sempre tem vídeo bacana aqui. Ó, como os vídeos que já estão aqui, tem bastante vídeo aqui. Ó, que eu tenho certeza que algum desses vídeos aqui vai te ajudar. Que, nem, por exemplo, esse último vídeo que eu fiz aqui. ó eu fiz um suporte mano feito com um garfo para você ver vídeo no YouTube que nem como você tá vendo esse vídeo aqui agora aqui ó você podia estar tá deixando o teu celular aqui ó um suporte feito do que um com um garfo geralmente você vai pagar 40 50 reais num suporte para ver vídeo então eu fiz um vídeo ensinando a fazer um com um garfo tá aí o outro aqui ó que é para você resetar o teu celular e o outro aqui é de uma importação que eu fiz que foi de um relógio mas enfim como eu estava dizendo eu vou ensinar você a aumentar o tamanho da letra, que vai melhorar é, a tua experiência no celular, que vai, te, é, que vai te proporcionar um momento mais agradável usando o teu celular. Então, primeiro eu vou mostrar para você a diferença, tá? Para você não dizer assim, ah, que ele aumentou, mas ele nem mostrou como que fica antes e depois. Então, eu vou mostrar essa aqui, essa última conversa aqui que eu tive aqui, ó. Como você pode ver o tamanho da letra aqui, ó, tá no tamanho padrão que vem em todos os aparelhos. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó, na mensagem de texto no famoso SMS. Então eu vou abrir aqui, ó, o SMS. Vamos ver aqui qual foi a última mensagem. Com certeza foi da operadora, né? Porque quase ninguém usa mais isso aqui. É aqui, ó, olha o tamanho para você ver, ó. é pequeno. Agora eu vou ensinar você a aumentar o tamanho para facilitar a sua vida. É, primeiro você vai clicar no menu, daí você vai clicar aqui, ó, em configurações. Aí você vai esperar o teu responder. Aí você vai rolar a tua tela até no final aqui, ó. Vou começar do começo. Aí você vai rolar até no final. Aí você tá vendo essa mãozinha aqui aberta, que tá escrito aqui, ó, acessibilidade? Então, ó, você clica nela. Clica nela, daí ela vai abrir. Aí você vai rolar mais um pouquinho. Você vai rolar, rolar, até cair. <laughs> Tô brincando. É, você vai rolar. Daí você vai em tamanho da fonte. Tamanho da fonte, que quer dizer ao tamanho da letra. Aqui que está o tamanho padrão que vem em todos os aparelhos. Então, se você tem um pouquinho de problema para enxergar, você aumenta só um pouquinho aqui. Ó. Você já vai ver a diferença que dá. Agora, se você tem bastante dificuldade para chegar, pode aumentar tudo aí. Mas vai aparecer essa mensagem aqui. Ó. Atenção! Alguns aplicativos podem não exibir corretamente os tamanhos, os textos com tamanho de fonte extra grande. É, isso aqui quer dizer o quê? que nem todos os aplicativos se adaptam ao tamanho dessa letra, mas não quer dizer que não vai aumentar, vai aumentar o que se enquadra dentro do aplicativo. Então você aumenta. Daí o próximo passo a se fazer é aumentar o tamanho da exibição, é, que vai aumentar também. Daí ele vai te exibir outro aviso quase que semelhante àquele, ó. Tornar os itens na tela menores ou maiores é possível que a posição de alguns Apps na sua tela seja alterado, ou seja, por você estar tá aumentando o tamanho da exibição, vai impedir que apareça corretamente como você viu no começo lá, que veio o padrãozinho lá que fica certinho. Aqui, ó, como você pode ver aqui, ó, o tamanho dessas conversas aqui, eu vou mudar aqui, você vai ver, você vai perceber que ela vai mudar o tamanho do quadro, vai ser Exibir a mesma mensagem, ó. como você pode ver, ó, já aumentou o tamanho do Por quê? porque aumentou o tamanho da letra ao se eu aumentar mais aqui, ó, vai alterar mais ainda. Ó, como você pode ver, ó, ó já mudou o tamanho, ficou muito maior. Eu recomendo em todos os casos, porque isso aqui é em um caso extremamente raro, né? Que de muitos de algumas pessoas que tem um problema de visão muito grande. Eu recomendo aqui, ó, se você tem um, um probleminha assim, que dá para deixar um, na metade, deixa no padrão aqui, que já vai mudar bastante, eu tenho certeza que não vai alterar muita coisa. Porque se você colocar nesse grande aqui, vai ficar muito estranho também. Então deixa aqui ó, no padrão, que já vai ficar num tamanho legal. Eu vou te mostrar agora a diferença que você vai ter na hora de ler as tuas mensagens. Eu vou voltar aqui ó, nas mensagens de SMS, que já ficou para trás há muito tempo. Olha aqui a diferença para você ler a mensagem. Fala para mim se não vale a pena. Você não vai precisar colocar o celular mais em cima do teu olho para ler a mensagem. Assim fica muito mais fácil. Agora eu vou abrir o vou abrir o, o WhatsApp para mostrar para vocês. Olha aqui a diferença, ó. É muito grande a diferença. Então, mano, deixa o problema de ler mensagem para trás e aumenta a letra hoje mesmo. É... e era isso que eu queria mostrar para vocês. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de compartilhar com seus amigos, mano. Aí você compartilha com seus amigos primeiro, aí depois você curte também. Aí se você não se inscreveu lá no começo, porque tinha dúvida se ia gostar do vídeo, daí você viu até o final e gostou, então se inscreve agora e indica o canal pro teu amigo. aí ó, Aquele cara lá tem bastante vídeo bacana que ajuda. Então se inscreve no meu canal aí, ó, indica os seus amigos, compartilhe, e era isso que eu tinha para falar para você. Tchau, um abraço a todos vocês.